Essa música que você estava escutando se chama Urubu Malandro, considerada pelo poeta e musicólogo Mário de Andrade uma das excelências da música brasileira. É uma das dezenas de composições do compositor, flautista, saxofonista e maestro Pixinguinha, nosso homenageado de hoje. Pixinguinha é um dos maiores nomes do choro, um gênero musical genuinamente brasileiro, que teve origem na segunda metade do século XIX, nos subúrbios do Rio de Janeiro, como resultado da mistura de ritmos africanos, como o lundu e o batuque, e de danças de salão europeias, como a polca e a valsa. Mas com o tempo, o choro foi assimilando diferentes ritmos brasileiros e tradições folclóricas, como o samba, o maxixe e o frevo. E Pixinguinha foi um dos grandes responsáveis por isso, incorporando o molejo e as modulações desses ritmos e também uma variedade de instrumentos ao choro em suas composições. Por ser um gênero musical altamente elaborado, no qual diversos instrumentos tocam harmonias e arranjos complexos, improvisam e executam solos, o choro rapidamente passou a ultrapassar as rodas do subúrbio carioca e a ganhar o mundo, sendo considerado o representante brasileiro no campo da música erudita. O maior responsável por isso foi ele, Pixinguinha, com seu grupo Oito Batutas. Criado da parceria de Pixinguinha com Donga, os Oito Batutas começaram tocando na sala de espera de um cinema, mas pelo seu grande sucesso, logo passaram a tocar nos salões das elites brasileiras e também em diversos países ao redor do mundo, sendo o primeiro grupo brasileiro a se apresentar fora do país e encantar os estrangeiros com a qualidade e o ritmo da música brasileira. Urubu Malandro, a música de abertura desse áudio, se tornou um hit internacional na década de 1920. Um dos choros mais populares de Pixinguinha, em parceria com Benedito Lacerda, se chama justamente Os Oito Batutas. Vamos escutar um trechinho dele. Pixinguinha é autor de muitos clássicos do choro, que refletem e narram a riqueza da cultura brasileira. Carinhoso e Rosa são algumas delas, que todos conhecem e que demonstram a influência da valsa em algumas composições de choro. Outro grande clássico desse gênio da música brasileira é 1-0, que ele fez em homenagem a uma vitória do Brasil contra o Uruguai. A música parece narrar o molejo, o drible, a arte do futebol brasileiro. Vejam só. Eu poderia ficar aqui por horas falando sobre a vida e a obra desse grande artista, mas deixo vocês com uma última música desse que foi um dos maiores flautistas, saxofonistas, arranjadores e maestros da música brasileira. Essa é uma das minhas preferidas, chama Naquele Tempo. Ela nos inspira leveza, uma saudade boa de tempos passados e bem-vindos. MTST, a luta é pra valer.